lançando esse DVD, ela aconteceu no mês de março, maio, né? Não me engano agora. Março. É, março, e envolveu várias pessoas, então um projeto muito bacana, a gente ficou 2 dias isolado. Mas esse projeto já tem mais de 1 ano e meio, onde a gente construiu uma ideia, um projeto bacana pra fazer um DVD filme. Eu tive a participação de várias pessoas e a banda Epopeia continua em movimento. O projeto ele nasceu de um anseio da banda, de uma necessidade que a banda durante algum tempo ela já caminha por esse lado da produção, né? De não só tocar, mas sim confeccionar, constituir materiais audiovisuais, materiais escritos, sonoros. A gente tenta absorver várias linguagens e trazer para uma linguagem musical, no caso. Desde cinema, literatura, poesia, fotografia. E esse DVD veio a constituir toda essa nossa divagação nesses meios artísticos, né? Nas artes plásticas, artes, literatura, cinema e tudo mais. Pois é, a apresentação de hoje, então, ela foi interessante, foi muito boa, no caso, mais do que interessante, né? Contou com a presença de vários amigos e pessoas que a gente não conhece, um público novo aparecendo no show da banda, que a gente considera muito importante. Isso representa que a banda, o nosso movimento, o nosso modo de compor e de tocar e se apresentar, ele dá reflexo na galera que está ouvindo rock agora e também, não só no pessoal que já conhece a banda. Isso é muito importante. Espero que supere as minhas expectativas. Além de dar oportunidade para grupos artísticos locais, eu acho que é um programa muito interessante, porque possibilita que a comunidade participe, às vezes gratuitamente ou por um preço muito acessível. Então eu acho que ajuda a fomentar a cultura em Chapecó. Participar do lançamento do DVD de Epopeia é talvez colocar-se na posição de amante. Amante da música, amante da poesia, amante daquilo que nos torna um pouco mais fora da realidade, daquilo que vivemos e que faz com que a música da Epopeia seja agora. Por isso a vida é agora. Ficou bom, senhor? Ficou bom. Ficou bom mesmo, Gusto? Ficou bom. Ficou boa. Valeu, galera! Sempre apoia a cultura local aí. Para nós é uma grande oportunidade, né, lançar o filme através do projeto e tal, porque ele expande agora o filme que a gente ficou tanto tempo trabalhando para muitas pessoas, né? Então a gente agora está num momento que quer que várias pessoas assistam o filme e interajam com ele, pensem sobre ele, e é isso, o cultural faz essa ponte daí. Obras, filmes, músicas sendo feitas, e a gente precisa de um
isso para uma grande população. E por isso que o mundo cultural é de extrema importância para a produção cultural, porque ele é um viabilizador para que outras pessoas tenham acesso ao que já está sendo produzido pela cidade.